Nossas famílias existem. Essa é uma campanha que visa falar de amor, falar de tolerância, falar de respeito, de equidade e igualdade. E por que é tão importante nós falarmos sobre esses pilares constitucionais? Porque o PL 5167 de 2009 visa silenciar as nossas famílias, visa invisibilizar as nossas existências enquanto mães, enquanto pais, enquanto cônjuges e, por tabela, invisibilizar a existência da entidade familiar dos nossos filhos. Crianças e adolescentes que vivem no nosso país e que não têm culpa da intolerância e do preconceito institucionalizado que nós vivemos. Eu venho aqui falar para todos, todas e todes que estão nos ouvindo que, além das nossas famílias existirem, elas têm o direito de ter os mesmos direitos civis. A ausência dessa proteção estatal de entidade familiar às nossas famílias impacta não só em mim como LGBT ou na minha esposa ou nos outros LGBTs que estão clamando por igualdade, impacta nessas crianças e adolescentes que terão nos espaços escolares e nos ambientes sociais a negação da existência das suas famílias. Este PL, ele é cruel. Além de inconstitucional, porque lesa o direito da equidade, primado basilar previsto no artigo 5º da nossa Constituição Federal, onde devemos tratar igualmente os iguais e desigualmente os desiguais na medida em que se desigualam. E se todos somos iguais porque somos homens, mulheres e pessoas, então devemos ter o mesmo respeito. Peço aqui que as nossas famílias não sejam amordaçadas, silenciadas, invisibilizadas. O vídeo que vocês vão ver agora é apenas uma pequena parte das mais de 80 mil famílias registradas civilmente no nosso país, além das outras milhares de famílias LGBTs constituídas e que só não têm o registro civil. As nossas famílias existem, os nossos filhos têm o direito a esta entidade familiar ser reconhecida, protegida pelo nosso governo. Então, agradeço a todos, a todas e a todos. Espero que possamos caminhar com paz e com amor. Obrigada. Até a lua, eu levaria você, mesmo que eu fosse um ET, eu não me canso de chamar o seu nome. Eu não me canso de você. Histórias com você, eu não me canso nem das piadas que não têm mais graça de tão velhas. Se eu pensar em alguém pra me ajudar a qualquer hora, vou pensar em você. Desde que eu era bebê, eu não me canso chamar o seu nome.
você. Eu não me canso nem das piadas que não tem mais graça de tão velhas. Se eu pudesse voar com um foguete até a lua, eu levaria você. Mesmo que eu fosse um ET, eu não me canso de chamar o seu nome, de chamar o seu nome, de chamar o seu nome. Eu não me canso de chamar o seu nome. Eu não me canso de chamar o seu nome. Eu não me canso de chamar o seu nome. Eu não me canso de chamar o seu nome. Se eu puder contar o tempo só com coisas boas, se eu puder medir o mundo só com coisas boas, se eu puder passar as horas só com coisas boas, se eu puder ouvir a história só com coisas boas, se eu puder acreditar nas pessoas sem precisar de números, sem precisar de letras. Se eu puder cortar os laços só com coisas boas, se eu puder sentir os medos só com coisas boas, se eu puder seguir os passos só com coisas boas, se eu puder guardar segredos só com coisas boas, se eu puder acreditar nas pessoas sem precisar de números, sem precisar de letras.
precisar de letras. Toca o tempo, tocam as mãos, toca a luz do meu dia, toca o vento, toca o chão, mesmo quando o mundo me diz não. Toca a mesa, toca a canção, toca o som das palavras, toca o início, toca o fim, mesmo quando a vida quer assim. Se eu cuidar do seu jardim, se eu não descuidar de mim, se eu seguir o seu caminho com a minha direção, se eu abrir o seu sorriso, se eu fizer minha alegria, como você faria? Toca o tempo, tocam as mãos, toca a luz do meu dia, toca o vento, toca o chão, mesmo quando o mundo me diz não. Se eu cuidar do seu jardim, se eu não descuidar de mim, se eu seguir o seu caminho com a minha direção, se eu abrir o seu sorriso, se eu fizer minha alegria, como você faria? Toca o tempo, tocam as mãos, toca a luz do meu dia, toca o vento, toca o chão, mesmo quando o mundo me diz não, mesmo quando o mundo me diz não, mesmo quando o mundo me diz não.